Leandro, hoje a gente desenvolveu uma imersão trazendo 25 pessoas de diferentes cidades, diferentes contextos, inclusive de diferentes formas de realizar o turismo. De que maneira que isso pode contribuir com o turismo em Ponta Grossa, na região dos Campos Gerais, e como que ele pode contribuir com o desenvolvimento dos empreendimentos turísticos da nossa cidade? Creio que a maioria das pessoas que estiveram aqui hoje na nossa cidade já conheciam os atrativos que eles visitaram, mas não da maneira como conheceram, né? Todos os atrativos que eles conheceram passaram por grandes reformas, por melhorias nesses últimos anos, e é importante as pessoas estarem cientes dessas mudanças, dessas melhorias, para poder divulgar, para saber mostrar, fazer a conexão do turismo na região, indicando quais os locais que tem para as pessoas visitarem aqui próximo. Então, essa imersão auxilia muito nesse movimento de fazer girar a roda da economia entre todos os municípios dos Campos Gerais. O mais interessante também, acho que do dia de hoje, é a gente poder conhecer mais as pessoas, né? Eu não sou dos Campos Gerais, né? Profissionalmente atuei mais na região metropolitana de Curitiba e aí vim trabalhar em Tibagi e estou cada vez mais conhecendo o pessoal que trabalha aqui na região. Então é interessante a gente ter esses momentos para poder se integrar também, né? E trocar ideias com as pessoas que estão trabalhando, realidades que são muito parecidas com as nossas, inclusive, né, no caso, eu estando lá em Tibagi, e aí a gente vai conhecendo mais e vai traçando, inclusive, projetos, né, num dia como hoje, que a gente veio também para se divertir, para relaxar um pouco, a gente também está trabalhando, né, porque está fazendo pontuação de alguma coisa, está alinhavando algo, né, então... Nesse sentido, foi muito legal. Eu já conhecia os lugares que a gente visitou hoje, então revisitei o passado. As Furnas Gêmeas eu não vinha desde 2009. Então, assim, né, isso é legal também. Para mim foi um dia bem proveitoso em todos os aspectos. Romão, você veio lá de Jaguariaíva, trouxe um pouco da sua experiência, mas eu queria que você contasse o que você leva agora para Jaguariaíva depois do que você vivenciou no dia de hoje. O que você leva dessa imersão turística? Cara, uma imersão incrível, sabe? Eu conhecia poucas coisas aí e experiência maravilhosa, sem dúvida, sem dúvida. Bacana. E de que maneira que você acha que essa aproximação dos profissionais do turismo pode contribuir com o seu trabalho, pode contribuir com o turismo da região? Ah, é importante isso, né? A união faz a força. Então, acho que quanto mais a gente estiver unidos, agregados, mais o turismo cresce na região. Foi muito interessante, é um grupo muito interessado em tudo aquilo que a gente tem para apresentar do turismo, né? Então, isso nos engrandece, isso nos aquece o coração, né? Geralmente o nosso visitante já está muito interessado em conhecer as Furnas e tal, e a gente conseguiu ter um debate, uma conversa muito rica, uma troca de saberes muito rica ali com todos os visitantes. Né? Para nós foi muito bom também poder ter acolhido esse pessoal todo no nosso camping para fazer o almoço lá, né? Que foi feito pelo pessoal do Dolinas, que também assim, o ambiente estava agradável, estava bacana, a gente pôde conversar bastante com as pessoas. Francisco, hoje a Aracê, em parceria com o Portal BNT, fez a recepção de um grupo grande. Gostaria que você contasse um pouco de como foi essa experiência, esse dia longo, mas muito intenso. Bom, muito bom. Foi uma experiência também para Aracê, né? E eu, pessoal, como guia, para fazer 3 produtos ao mesmo tempo. Aliás, 4, né? Que a gente aproveitou tirolesa, arvorismo. E eu acredito que todo mundo que fez essa visita hoje, nesses 3 atrativos, né, aproveitaram bem e estão levando uma boa história daqui da nossa região dos Campos Gerais. Com certeza, né? Eu avalio o dia de hoje muito importante para realmente fazer essa troca de experiências, fazer negócios, né, os municípios poderem discutir, trazer pontos, né, de contribuições, né, dentro de uma região, né, que pode ser vendido realmente de forma junto, né, integrada. A região dos Campos Gerais se torna mais competitiva, né, com todos esses municípios, com todos esses atrativos. E esse encontro possibilitou essa troca, a pensar, a refletir, a estimular novos negócios. Também pudemos ter essa vivência, né, principalmente nos empreendimentos, né, nos atrativos que são indutores aqui da região. Foram degustações, né, de experiências turísticas, e isso nada melhor do que as pessoas, né, essa liderança, quem está na frente, né, do planejamento das cidades, vivenciarem esse momento e realmente verem que o turismo acontece, o turismo é forte e que
juntos, né, com toda a região, a gente pode fortalecer cada vez mais essa promoção, divulgação, e qual cabe, né, todo esse papel, né, do guia, que é a vitrine, né, de comercializar, promover cada vez mais os destinos, os atrativos e os produtos existentes. Dessa forma, ainda peço para você falar sobre a importância desse tipo de evento, que foi inclusive aprovado pela Lei Municipal de Incentivo aos Eventos, de proporcionar esse tipo de evento, essa troca de experiências entre os realizadores do turismo. Muitos municípios aqui da região vieram para conhecer essa realidade e vão levar essa informação, e vão levar essa nossa divulgação através do próprio guia, através das informações que receberam no dia de hoje. Você acha que esse tipo de evento pode contribuir para a nossa cidade e serve de retorno a esse investimento da lei? Essa troca de experiências, esse networking que está sendo realizado entre os municípios é muito importante para consolidarmos realmente a região dos Campos Gerais como um dos destinos mais ricos do nosso estado e da região sul do Brasil. Então, o guia é um grande potencial de empreendimento, de valorizar os empreendimentos locais, a região. Isso é muito importante para que a gente possa realmente fechar essa cadeia e que possa divulgar cada vez melhor a nossa beleza natural que nós temos disposta aqui na região. E em termos de ADETUR, essa reunião de municípios, pessoas diferentes, essa troca, o que você entende que tem de positivo nisso? Bom, isso é o cerne do trabalho da ADETUR, né? Nós somos articuladores, né, interlocutores regionais, então a gente quer sempre estar reunindo essas pessoas e poder debater o turismo em âmbito regional, né? Então hoje podemos dizer que é mais um check dentro dos objetivos que a gente tem como ADETUR aí. A gente agradece ao BNT pela oportunidade, pela parceria que a gente tem. Mas cada um dos empreendedores, do seu modo, citou o Sebrae como uma mola propulsora, citou o Sebrae como uma fonte de estímulo, citou o Sebrae como uma fonte de impulsionamento. Queria que você falasse um pouquinho sobre, e eu agora também falo do Sebrae como um impulsionador do nosso empreendimento, do guia como um todo, do guia mudar de patamar para o online. Queria que você falasse do envolvimento do Sebrae com os municípios, com os empreendedores. Esse é o papel do Sebrae, eu entendo, mas o Sebrae tem ido muito além disso. Que bom, né? Fico feliz em poder estar sendo parceiro, né? Proporcionando realmente a nossa missão de estar ali junto com o município, com os destinos, né? Provocando isso dentro das cidades, trazendo principalmente empresários, novos negócios, né? E dentro dessa parceria, né, com os municípios, com o desenvolvimento, né, com os parceiros, com a ADETUR, com vocês, né, como empresa também, é realmente esse estímulo, né, de novos negócios, criação de novos produtos. Realmente a nossa região tem muita atratividade, né? E que para o turista consumir, né, ele tem que estar com o produto formatado. E aí isso estimula a vivência do turista mais dias na cidade, né? E o Sebrae, ele está ali apoiando, né, realmente para que as ideias, né, dessas empresas sejam realmente transformadas em negócio, né? Então a nossa parceria entra ali dentro do empreendedorismo, auxiliar o pequeno e micro empresário a transformar os seus sonhos em realidade. Então, nesse movimento, é uma satisfação, né, contar com essa parceria, e quem realmente está fazendo, né, é o empresário ali, né, que está lá no seu dia a dia, trabalhando para que realmente receba cada vez mais turistas, de uma forma que ele se sinta bem na cidade, né? Quando se fala em trabalhar o destino turístico, é pensando na qualidade de vida também do morador local, né? Isso é um destino turístico inteligente, né? Pensando no morador local, né, isso melhora a qualidade de vida também dos turistas, estimula para que eles
realmente tenham vontade de vir para a cidade e se distribua, né, na região, né, como Campos Gerais. Então, ele tem, juntos, né, a gente consegue fazer que o turista permaneça mais tempo e consuma cada vez mais os produtos que são fantásticos aqui na nossa região. É, como nós falamos, né, reúne num mesmo dia pessoas do alto escalão do turismo regional, trazendo representantes de várias cidades dos Campos Gerais. Então, a importância é que essas pessoas que visitem aqui o Buraco do Padre hoje, em especial o empreendimento novo Gel Restaurante, que elas levem essa imagem, levem essa experiência adiante e espalhem em suas localidades mais uma experiência, mais uma atração que agora nós temos aqui nos Campos Gerais. Acho que o principal é a gente se divulgar mutuamente, né? Então o guia, ele ajuda nesse sentido. Então uma pessoa que está indo lá para Tibagi, eu vou indicar para Ponta Grossa, alguém que está vindo para Ponta Grossa, eu vou indicar para Castro, e assim vai. Então esse foco, ele acho que é o principal para a gente, né? E junto com o IGR, né, com a instituição de governança, eu acho que a gente tem essa parceria, né, com a BNT e a gente conseguir divulgar a região turística, não só o nosso município, porque o perfil do turista hoje ele está bem diferente. A pessoa vem visitar um município, ela também quer ir em outro, ela quer ir em um atrativo em Ponta Grossa dela, de repente quer seguir viagem, quer ir em outro, em Sengés, e assim ela vai parando. Então, acho que nesse sentido, um guia que possa trazer informações dos Campos Gerais de uma forma unificada, tanto agora online também, né, não só mais, tanto físico quanto online, não só mais físico, acho que é super positivo para a gente, né, como profissional. O guia é muito importante nesse episódio, porque o guia, ele vende a cidade, vende o local, o atrativo. Um atrativo sem o guia é como se fosse um corpo sem um espírito, tá? As pessoas visitam muitas vezes no passado os atrativos e não entendiam por quê. Quando você conta a história daquele local, a pessoa degusta muito bem aquela paisagem, aquele atrativo cultural ou mesmo religioso, qualquer tipo de atrativo. Sendo com guia, é outra alma, é outro espírito, é outra alegria para quem visita. É, com certeza. O guia por si só é uma chancela, é um carimbo de que essa atração ela passou por uma avaliação rigorosa, primeiro para saber a veracidade das informações que são divulgadas, né, os meios de acesso. Então, a gente sabe que o turista, quando ele acessa o guia, ele tem a garantia daquelas informações que estão lá. Então, para nós é muito importante estar no guia, porque a gente acaba sendo uma informação, uma divulgação com qualidade. Então essa é a grande importância do guia, além de difundir os atrativos da região e espalhar essas maravilhas aí que nós temos.